Muito boa tarde para você. Começando mais um giro semanal do portal Mojo News, uma expectativa, novo cenário, novo estúdio. Já dá para mostrar para mim, produção? Hã? Já dá para mostrar o novo estúdio do portal Mojo News, do nosso giro semanal? Se deixa eu pedir permissão para o meu diretor Jackson Silva. Jackson, então é o seguinte, no finalzinho do programa a gente vai mostrar um pouquinho como é que está o novo estúdio que inaugura na próxima sexta-feira do nosso giro semanal. Expectativa completa, espaço, recepção, algo realmente à altura do povo mojoense. Ó, você vai acompanhar na edição de hoje, a Depará apreende 300 quilos de peixe salgado do município de Moju. Vídeo que registra uma mulher furtando produtos em um supermercado. Moju consegue consagrar bicampeão e vice-campeão do handebol infantil. Também você vai acompanhar nesta edição. Entrevistas dos meninos campeões do judô. Já já também tem para você. E eleições 2024. Ó, Rubens sai na frente na pesquisa. Você vai entender com certeza tudo isso e muito mais a partir de agora do nosso giro semanal do portal Mojo News. JY Hotel, PA 150, quilômetro 2, Moju, Pará. Nosso atendimento para reservas funciona 24 horas de domingo a domingo e está disponível pelo WhatsApp 91 992223366. Nossas suítes são mobiliadas com camas de casal, duplo, triplo, quadruplo, ar-condicionado, mesa e cadeira de trabalho, frigobar, TV, guarda-roupa, colchões magnéticos, banheiro privado com chuveiro elétrico, sendo toalhas e produtos de higiene pessoal. Dentre os serviços estão inclusos café da manhã, internet Wi-Fi, interfone, segurança, estacionamento, suíte master, pacote romântico. O JY Hotel agradece seu contato. Estaremos prontos para lhe atender e tornar incrível sua experiência na cidade de Moju, Pará. Um sorriso bonito e saudável com limpeza, restauração, facetas em resinas, implantes dentário, aparelho, clareamento, próteses e muito mais você encontra na Clínica Sorriso, na Avenida das Palmeiras 219, no centro de Mojo. Agende agora mesmo uma avaliação pelo telefone 3756-1432 ou pelo WhatsApp 991-86-5098. Clínica Sorriso, há 16 anos, com a melhor equipe para cuidar do seu sorriso. Paraíba Importados. Tudo que você precisa, você encontra aqui. Variedades em geral, louças de todos os tipos, material escolar, artigo para presentes, uma grande variedade em brinquedos, toalhas, tapetes, redes, mosquiteiros, cadeiras e muito mais. Faça agora mesmo uma visita na rua Benjamin Constant, no Centro Comercial de Moju. Paraíba Importados, o menor preço do Brasil é aqui. Churrascaria Moju Grill, sempre servindo você com pratos deliciosos e aquele rodízio. Aqui você encontra música ao vivo e a Chope da Tijuca, a melhor choperia da cidade. Funcionamos de domingo a domingo, com ambiente climatizado e amplo estacionamento. Venha conhecer a Churrascaria Mojo Grill, na PA 150, Almir Gabriel. Venha ao lado do posto Mojo VIP. Supermercado Pinheiro, há 30 anos atendendo Moju e região. E sempre com grandes ofertas e novidades. Toda terça é o dia de comprar hortifruti mais barato de Moju. Tem também a quarta da carne com os melhores preços e a quinta do frango. Supermercado Pinheiro, bom atendimento, ofertas e amplo estacionamento para você. Vem pro Supermercado Pinheiro, há 30 anos com você. Casa do Campo está em Moju para atender às suas necessidades, com um misto de ferramentas para o uso em geral do campo. Nela você vai encontrar EPIs, pulverizadores, máquinas de solda e eletrodos, churrasqueiras, acessórios e peças para motosserras e roçadeiras, material elétrico e muito mais. Casa do Campo em Moju. Aqui é o ponto certo para o homem do campo. Avenida das Palmeiras, 197 Centro. Fone 91 91 38 94 51.
Na Mateus Colchões, você encontra o móvel que a sua casa precisa, além de colchões de boas marcas para o seu descanso merecido. Também você encontra artigos para cama, mesa e banho. E no segundo piso, temos tecidos Corino, espuma para o revestimento do seu carro ou estofado, artigos de decoração, escritório e muito mais. Mateus Colchões, tudo aqui para o seu conforto e praticidade. Conheça agora mesmo a loja Mateus Colchões, localizada na Avenida das Palmeiras, bem em frente ao Sicredi. Há mais de 20 anos com você. Venha agora mesmo para Neném Motopeças, com oficina autorizada, peças no varejo e atacado e com o melhor orçamento da região. Cobrimos qualquer oferta. Neném Motopeças, localizada na Benjamin Constant, centro de Mojú. Contato para informações 99921-1534. Neném Motopeças, a loja que é referência em duas rodas. Tudo em calçados, confecções e acessórios você encontra na loja Ideal Magazine. Uma grande variedade em produtos com preços que cabem no seu bolso. E o melhor é que você pode parcelar suas compras em até 8 vezes no cartão Fidelidade ou nos demais cartões de crédito. E comprando à vista você ganha 10% de desconto. Facilidade assim só na Ideal Magazine. Ideal Magazine, calçando e vestindo todas as gerações. Economia é pensar no futuro. Agora eu vendo online para seguir juntando dinheiro. Se eu não soubesse planejar, como eu garantiria o futuro dos meus filhos? A gente que é do campo está acostumado com os tempos de incerteza. A melhor coisa que eu fiz foi ter guardado um dinheiro da minha última colheita. Foi dica desse meu parceiro aqui, ó. Numa hora dessas, é bom poder contar com um parceiro de verdade. Vamos planejar as suas conquistas? Invista com o Sicredi. A gente dá valor para o seu futuro. Agora sim, bora começar o nosso programa dessa sexta-feira, giro semanal do Portal Mojú News, e eu já começo com bronca. Operação Maiotá, uma operação que foi realizada no município de Igarapé-Miri, prende 5 pessoas. Eu trago essa história na íntegra na tela do Portal Mojú News. Operação Maiotá prende suspeitos por extorsão e tráfico de drogas em Igarapé-Miri e Abaetetuba. A Operação Maiotá foi deflagrada pela Polícia Civil nas primeiras horas desta quinta-feira, dia 6. Foram cumpridos 11 mandados de prisão deferidos pelo juízo da comarca de Igarapé-Miri. Durante a operação, 5 indivíduos foram presos, sendo 3 homens e 2 mulheres. Esses suspeitos são investigados por crimes como associação criminosa, extorsão majorada, tráfico de drogas e associação para o tráfico, cometidos em Igarapé-Miri e Abaetetuba. O investigado Manuel foi preso em Igarapé-Miri, em cumprimento a um mandado de prisão preventiva. A investigada Bárbara foi presa em Belém também em decorrência de um mandado de prisão preventiva. Em Abaetetuba, no bairro Angélica, foi cumprido um mandado de prisão preventiva contra Josué, e durante a operação foram apreendidos 36 gramas de 5 celulares, R$ 20, apetrechos para embalar drogas, além de ser recapturada Elweka, que estava foragida do sistema prisional. Elweka responderá por tráfico de drogas juntamente com Elsen, que estava na casa onde foram encontradas as drogas ilícitas. Durante o cumprimento da ordem judicial, uma equipe da Polícia Militar, que estava fazendo rondas no bairro Angélica, auxiliou a Polícia Civil nas prisões. Elsen, Josué e Érica, que estavam na residência onde as drogas foram apreendidas, foram autuados em flagrante na delegacia de Abaetetuba pelo crime de tráfico de drogas e associação para o tráfico. O mandado de prisão preventiva contra Manuel foi cumprido em Igarapé-Miri. Todos os presos serão transferidos para a ESEAP, onde ficarão à disposição da Justiça. A Operação Maiotá recebeu esse nome em referência às extorsões sofridas por comerciantes ribeirinhos da comunidade rural de Igarapé-Miri, especificamente na Vila Maiotá. Crimes
esses praticados por um grupo criminoso que atua na região. A Polícia Civil e outras forças de segurança não pouparão esforços para combater essas atividades ilícitas. A operação continua em andamento com o objetivo de prender os demais indivíduos que estão foragidos. Qualquer informação que possa ajudar a polícia pode ser encaminhada ao Disque Denúncias 181. A ligação é gratuita e pode ser feita de qualquer telefone. Também é possível enviar fotos, vídeos, áudios e localização para a atendente virtual Yara pelo WhatsApp no número 9198-115-9181. Em ambos os casos, não é necessário se identificar. Olha, parabéns aos policiais aí, civis da 4ª RISP, conseguiram então neutralizar, segundo a própria polícia, eles são envolvidos no mundo obscuro, né, com ramificações no município de Garapé-Miri, Abaetetuba e até a capital do estado. Entretanto, a Polícia Civil dando resposta imediata. Olha, Depará prende 300 quilos de peixe salgado no Moju. A Stephanie Viana conta essa história. Pois é, Carlos, uma carga de 300 quilos de peixes salgados foi apreendida pelos fiscais estaduais agropecuários durante a fiscalização no posto da Polícia Rodoviária Estadual. A ação dos agentes da Agência de Defesa Agropecuária do Estado do Pará ocorreu nesta quarta-feira, dia 5, no município de Moju. A carga de peixes salgados de espécie bandeirado estava sendo transportada de maneira inadequada e não possuía nenhuma documentação de inspeção sanitária e nota fiscal, sendo considerada clandestina e imprópria para o consumo. Mais uma ação de retirada de circulação desse tipo de produto de origem clandestina que causa muitos prejuízos à saúde dos consumidores. É importante ressaltar para a população que o alimento deve ser tratado de forma séria e o consumo de produtos feitos sem padrões de higiene e sem selo de serviço de inspeção são responsáveis por grande parte das internações nos hospitais, ressaltou o gerente de trânsito agropecuário da ADEPARÁ, Paulo Bastos. Os fiscais levaram o auto de infração e apreensão e o termo de inutilização da carga por serem consideradas impróprias ao consumo humano. A carga que vinha de Belém e iria ser comercializada em um mercado na PA-252 entre os municípios de Acará e Moju foi totalmente destruída no terreno sanitário de Moju. A Agência de Defesa Agropecuária ressalta que qualquer produto de origem animal que não apresentar os selos de inspeção sanitária, que garante a qualidade do produto e são concedidos pela ADEPARÁ e outras instituições oficiais de inspeção, são considerados impróprios para o consumo. Sabe muito bem que carne silvestre, né, ela tem, né, na lei vigente, então por isso não deve ser vendida desta forma, né? Então, por isso, a Depará agiu. Bora para o intervalo e já volto trazendo mais informações no nosso giro semanal. JY Hotel, PA 150, quilômetro 2, Moju, Pará. Nosso atendimento para reservas funciona 24 horas de domingo a domingo e está disponível pelo WhatsApp 91 99222-3366. Nossas suítes são mobiliadas com camas de casal, duplo, triplo, quadruplo, ar-condicionado, mesa e cadeira de trabalho, frigobar, TV, guarda-roupa, colchões magnéticos, banheiro privado com chuveiro elétrico, sendo toalhas e produtos de higiene pessoal. Dentre os serviços estão inclusos café da manhã, internet Wi-Fi, interfone, segurança, estacionamento, suíte master, pacote romântico. O JY Hotel agradece seu contato. Estaremos prontos para lhe atender e tornar incrível sua experiência na cidade de Moju, Pará.
Um sorriso bonito e saudável com limpeza, restauração, facetas em resinas, implantes dentário, aparelho, clareamento, próteses e muito mais, você encontra na Clínica Sorriso, na Avenida das Palmeiras 219, no centro de Mojô. Agende agora mesmo uma avaliação pelo telefone 3756-1432 ou pelo WhatsApp 99186-5098. Clínica Sorriso, há 16 anos, com a melhor equipe para cuidar do seu sorriso. Paraíba Importados. Tudo que você precisa, você encontra aqui. Variedades em geral, louças de todos os tipos, material escolar, artigo para presentes, uma grande variedade em brinquedos, toalhas, tapetes, redes, mosquiteiros, cadeiras e muito mais. Faça agora mesmo uma visita na rua Benjamin Constant, no Centro Comercial de Mojú. Paraíba Importados, o menor preço do Brasil é aqui. Churrascaria Mojú Grill, sempre servindo você com pratos deliciosos e aquele rodízio. Aqui você encontra música ao vivo e a Chope da Tijuca, a melhor choperia da cidade. Funcionamos de domingo a domingo, com ambiente climatizado e amplo estacionamento. Venha conhecer a Churrascaria Mojú Grill, na PA 150 Almir Gabriel. Venha ao lado do posto Mojú VIP. Supermercado Pinheiro, há 30 anos atendendo Mojú e região. E sempre com grandes ofertas e novidades. Toda terça é o dia de comprar hortifruti mais barato de Mojú. Tem também a quarta da carne com os melhores preços e a quinta do frango. Supermercado Pinheiro, bom atendimento, ofertas e amplo estacionamento para você. Vem pro Supermercado Pinheiro, há 30 anos com você. Casa do Campo está em Mojú para atender às suas necessidades, com um misto de ferramentas para o uso em geral do campo. Nela você vai encontrar EPIs, pulverizadores, máquinas de solda e eletrodos, churrasqueiras, acessórios e peças para motosserras e roçadeiras, material elétrico e muito mais. Casa do Campo em Mojú, aqui é o ponto certo para o homem do campo. Avenida das Palmeiras, 197 Centro. Fone 91 91 38 94 51. Na Mateus Colchões, você encontra o móvel que a sua casa precisa, além de colchões de boas marcas para o seu descanso merecido. Também você encontra artigos para cama, mesa e banho. E no segundo piso, temos tecidos, corino, espuma para o revestimento do seu carro ou estofado, artigos de decoração, escritório e muito mais. Mateus Colchões, tudo aqui para o seu conforto e praticidade. Conheça agora mesmo a loja Mateus Colchões, localizada na Avenida das Palmeiras, bem em frente ao Sicredi. Há mais de 20 anos com você. Venha agora mesmo para Neném Motopeças, com oficina autorizada, peças no varejo e atacado e com o melhor orçamento da região. Cobrimos qualquer oferta. Neném Motopeças, localizada na Benjamin Constant, centro de Mojú. Contato para informações 99921-1534. Neném Motopeças, a loja que é referência em duas rodas. Tudo em calçados, confecções e acessórios você encontra na loja Ideal Magazine. Uma grande variedade em produtos com preços que cabem no seu bolso. E o melhor é que você pode parcelar suas compras em até 8 vezes no cartão Fidelidade ou nos demais cartões de crédito. E comprando à vista você ganha 10% de desconto. Facilidade assim só na Ideal Magazine. Ideal Magazine, calçando e vestindo todas as gerações. Economia é pensar no futuro. Agora eu vendo online para seguir juntando dinheiro. Se eu não soubesse planejar, como eu garantiria o futuro dos meus filhos? A gente que é do campo está acostumado com os tempos de incerteza. A melhor coisa que eu fiz foi ter guardado um dinheiro da minha última colheita. Foi dica desse meu parceiro aqui, ó. Numa hora dessas, é bom poder contar com um parceiro de verdade. Vamos planejar as suas conquistas? Invista com o Sicredi. A gente dá valor para o seu futuro.
Opa, estou de volta com você para mais um Giro Semanal. Obrigado a você que está compartilhando, vai aproveitar o final de semana, vá tranquilo. Se beber bebida alcoólica, não pegue piloto de motocicleta, não pegue condução de veículo, não vá dirigir nenhum tipo de veículo se você estiver alcoolizado. Vale ressaltar que há um aparato do Estado com Detran, Demutran, Guarda Municipal, Polícia Militar, Polícia Rodoviária, então você deve tomar cuidado. As fiscalizações são para o nosso bem e devem ser realizadas para segurança de todos. Então vá tranquilo, verifique o carro, verifique a moto, troque o pneu, faça uma revisão e curta o verão 2023. Ó, o vídeo mostra uma mulher furtando produtos alimentícios em um estabelecimento aqui no Mojú. Coloca para mim as imagens, por favor. Aí, olha, você acompanha nesse exato momento o vídeo, o momento que uma senhora, uma mulher, melhor dizendo, pega alguns produtos alimentícios. Vale ressaltar que qualquer tipo de furto é algo ilegal. Você está com fome, peça. Né? A Bíblia, o meu pai me dizia, né, que ser melhor pedir do que roubar, né? Furtar, que nesse caso aí. Ah, mas eu estou com fome. Não, peça. Pessoas são corações boas no Mojú, né? Eu lembro que a Baitetuba, se a gente chega lá no mercado municipal, se você pedir peixe, o pessoal do peixe ladão, né? Para você ter uma ideia. Acredito também que o nosso povo mojuense tem essa sensibilidade. Não há necessidade de você furtar nenhum tipo de produto. Agora a polícia tenta identificá-la, tá certo? Olha, Mojú consagra bicampeão e vice-campeão no handebol infantil. Stephanie Viana conta pra gente. Pois é, Carlos. Mojú se destacou mais uma vez no cenário esportivo paraense. Dessa vez, as equipes masculinas e femininas de handebol infantil participaram do Campeonato Paraense de Handebol Infantil em 2023 em Castanhal, no período do dia 1º a 3 de julho, onde tiveram um excelente resultado. A equipe masculina se consagrou bicampeã e a feminina vice-campeã. Além do ótimo desempenho como equipes, também tiveram os destaques do campeonato, né? Professor Fabrício foi o melhor técnico, também tivemos o melhor ponta esquerda, o melhor armador esquerda, o melhor armador central, o artilheiro da competição, o melhor armador direito e o melhor jogador do campeonato, a melhor armadora central e a melhor armadora direita. Então, parabéns a todos esses meninos e meninas que brilharam e levaram o nome do esporte mojuense mais uma vez ao topo. Parabéns a todos os mojuenses, né? Belíssimo, belíssima conquista, bicampeão e vice-campeão do handebol. Parabéns. Bora dar os parabéns a essa turma que está surgindo agora com muito sucesso, garra e determinação. Bora para o intervalo, eu volto já trazendo mais informações no portal Mojú News, no nosso giro semanal. Ó, Rubens Teixeira saiu na frente numa pesquisa. Já eu te conto tudo isso e muito mais. JY Hotel, PA 150, quilômetro 2, Mojú, Pará. Nosso atendimento para reservas funciona 24 horas de domingo a domingo e está disponível pelo WhatsApp 919-9222-3366. Nossas suítes são mobiliadas com camas de casal, duplo, triplo, quadruplo, ar-condicionado, mesa e cadeira de trabalho, frigobar, TV, guarda-roupa, colchões magnéticos, banheiro privado com chuveiro elétrico, sendo toalhas e produtos de higiene pessoal. Dentre os serviços estão inclusos café da manhã, internet Wi-Fi, interfone, segurança, estacionamento, suíte master, pacote romântico. O JY Hotel agradece seu contato. Estaremos prontos para lhe atender e tornar incrível sua experiência na cidade de Mojú, Pará. Um sorriso bonito e saudável com limpeza, restauração, facetas em resinas, implantes dentário, aparelho, clareamento, próteses e muito mais você encontra na Clínica Sorriso, na Avenida das Palmeiras 219, no centro de Mojú. Agende agora mesmo uma avaliação pelo telefone 3756-1432 ou pelo WhatsApp 99186-5098. Clínica Sorriso, há 16 anos, com a melhor equipe para cuidar do seu sorriso. Paraíba Importados. Tudo que você precisa, você encontra aqui. Variedades em geral. Louças de todos os tipos. Material escolar.
artigo para presentes, uma grande variedade em brinquedos, toalhas, tapetes, redes, mosquiteiros, cadeiras e muito mais. Faça agora mesmo uma visita na rua Benjamin Constant, no Centro Comercial de Moju. Paraíba Importados, o menor preço do Brasil é aqui. Churrascaria Moju Grill, sempre servindo você com pratos deliciosos e aquele rodízio. Aqui você encontra música ao vivo e a Chope da Tijuca, a melhor choperia da cidade. Funcionamos de domingo a domingo, com ambiente climatizado e amplo estacionamento. Venha conhecer a Churrascaria Moju Grill, na PA 150 Almir Gabriel. Venha ao lado do posto Moju VIP. Supermercado Pinheiro, há 30 anos atendendo Moju e região. E sempre com grandes ofertas e novidades. Toda terça é o dia de comprar hortifruti mais barato de Moju. Tem também a quarta da carne com os melhores preços e a quinta do frango. Supermercado Pinheiro, bom atendimento, ofertas e amplo estacionamento para você. Vem pro Supermercado Pinheiro, há 30 anos com você. Casa do Campo está em Moju para atender às suas necessidades, com um misto de ferramentas para o uso em geral do campo. Nela você vai encontrar EPIs, pulverizadores, máquinas de solda e eletrodos, churrasqueiras, acessórios e peças para motosserras e roçadeiras, material elétrico e muito mais. Casa do Campo em Moju, aqui é o ponto certo para o homem do campo. Avenida das Palmeiras, 197 Centro. Fone 91 91 38 94 51. Na Mateus Colchões, você encontra o móvel que a sua casa precisa, além de colchões de boas marcas para o seu descanso merecido. Também você encontra artigos para cama, mesa e banho. E no segundo piso, temos tecidos, corino, espuma para o revestimento do seu carro ou estofado, artigos de decoração, escritório e muito mais. Mateus Colchões, tudo aqui para o seu conforto e praticidade. Conheça agora mesmo a loja Mateus Colchões, localizada na Avenida das Palmeiras, bem em frente ao Cicred. Há mais de 20 anos com você. Venha agora mesmo para Neném Motopeças, com oficina autorizada, peças no varejo e atacado e com o melhor orçamento da região. Cobrimos qualquer oferta. Neném Motopeças, localizada na Benjamin Constant, centro de Moju. Contato para informações 99921-1534. Neném Motopeças, a loja que é referência em duas rodas. Tudo em calçados, confecções e acessórios você encontra na loja Ideal Magazine. Uma grande variedade em produtos com preços que cabem no seu bolso. E o melhor é que você pode parcelar suas compras em até 8 vezes no cartão Fidelidade ou nos demais cartões de crédito. E comprando à vista você ganha 10% de desconto. Facilidade assim só na Ideal Magazine. Ideal Magazine, calçando e vestindo todas as gerações. Economia é pensar no futuro. Agora eu vendo online para seguir juntando dinheiro. Se eu não soubesse planejar, como eu garantiria o futuro dos meus filhos? A gente que é do campo está acostumado com os tempos de incerteza. A melhor coisa que eu fiz foi ter guardado um dinheiro da minha última colheita. Foi dica desse meu parceiro aqui, ó. Numa hora dessas, é bom poder contar com um parceiro de verdade. Vamos planejar as suas conquistas? Invista com o Sicred. A gente dá valor para o seu futuro. Estou de volta com você para mais um bloco aqui do Giro Semanal do Portal Moju News. Eu já trago entrevista com os meninos campeão do judô, Guilherme e Steph, que estiveram lá, conversaram com eles, merecem destaque no nosso Giro Semanal. Pedro Henrique. Davi Lucas. Meninos, qual esporte vocês praticam? Jiu-jitsu. Jiu-jitsu mesmo também? É.
Com quantos anos vocês começaram a praticar o esporte? Eu comecei com 5 anos. Eu comecei com 6. 6. E hoje, quantos anos você tem? 12. Tenho 10. Tá. Então, vocês já praticaram alguns anos de esporte e já tiveram algumas vitórias relevantes, né? Podem contar pra gente de alguma vez que vocês lutaram, foi uma vitória assim que marcou pra vocês? Foi agora, porque... Marcou porque eu ganhei a minha família vendo, a minha família toda foi lá assistir. E foi agora esses dias, por onde foi? Lá em Ananindeua. Eu também, por causa que foi a cidade que eu nasci, a minha primeira vez que eu voltei aqui. Tá bom. Então, quando vocês vão lutar, assim, como é o preparamento físico de vocês? O dia de vocês, como é que tá a alimentação? Se vocês vão pra academia, faz o treinamento? A gente vai na academia 3 vezes na semana e todo de segunda a sexta a gente treina jiu-jitsu, 3 vezes ao dia. Os dois fazem o mesmo, né? Aham. E vocês moram onde? Em Fortaleza, lá no Passaré. E vocês agora estão lutando aqui pelo Pará? Vocês vieram só passear ou vieram lutar também? A gente veio passear, curtir a família e lutar também. Tem alguma coisa pra dizer também? A gente veio pro Pará, aí meu pai viu pra ver se tinha um campeonato, aí tinha. E aí vocês lutaram e venceram o campeonato? Sim. Sim? Vocês querem deixar algum recado pras pessoas que torcem por vocês, pelos patrocinadores de vocês, pelas pessoas que estão aí, que vibram na vitória de vocês? Obrigado pelo apoio, nós amamos vocês. Um abraço. E você? Muito obrigada pelo apoio, por vocês terem nos motivado. E é isso. E vocês vão lutar ainda por aqui esses dias enquanto vocês estão aqui? Não, só na Fortaleza agora. Aqui estão algumas pessoas que nos ajudam. Aqui é a Adventure, nossa marca, que ajuda a gente na parte da roupa. A JR também. Boteco do Caetano, que é um restaurante muito bom, a WJ, Viagens e Excursões, Modelo Mix, Comercial Daniel, Suplemento Fortaleza, que ajuda na nossa parte de suplementação, a nossa escola, a Galeria Kihef, na Gata Jeans, e o Kimono Pantera, que ajuda na nossa parte de kimonos, e a nossa família também. E se você quiser ser um patrocinador, ajudar também. Parabéns aos meninos do judô, merecem também destaque. Obrigado, Stephanie, obrigado, Guilherme. Ah, obrigado a Chil, né? Também esposa do meu amigo Jackson Silva, a nossa direção. Ah, já tá pronto? Já tá pronto aí o vídeo? Faz o vídeo aí do novo estúdio, dá uma expectativa pro nosso público. Coisa boa, viu? O Portal Mundo News crescendo cada vez mais, se desempenhando. Um novo estúdio, um novo espaço para que você tenha muito mais tranquilidade, credibilidade, como a gente tem, trazendo o melhor do jornalismo para você, de Moju e região. Já, já, a gente traz na íntegra. Olha, eleições 2024, Rubens Teixeira sai na frente da pesquisa da Resop, Gerson na frente pela pesquisa do Doxa. São dois, né? Um pelo Doxa está o Gerson e outro pela Resop está o Rubens Teixeira. Coloca para mim, né, para que a gente entenda. Deixa eu puxar aqui o nosso link. Eu vou fazer uma lock-off para você entender. Tá aqui, ó. Eleições 2024. Coloca para mim a imagem deles, né? Pesquisas eleitorais começaram a ser realizadas em Moju. O portal conseguiu apurar que até o presente momento, duas empresas já realizaram pesquisas em solo mojuense. A Resop realizou entrevista com 600 pessoas no início do mês de julho, enquanto o Instituto Doxa realizou também pesquisa dia 28 de junho e 2 de julho. 400 pessoas foram entrevistado. Informações foram divulgadas pelas empresas. A pesquisa estimulada a atual vice-prefeito do Moju parece com 25%. Em segundo lugar está o ex-vereador Gerson Dourão, com 22,8%. Tá? Então você pode ver o gráfico. Coloca o gráfico para mim, ó. Então tá aí o gráfico mostrando, né, quem está na frente nessa pesquisa realizada pela Resop. Né? Então você tem uma ideia como é que está as eleições para o nosso município. Então, aguarde que tem coisa boa. Bora ver quem
que o povo vai escolher? São as pesquisas que já indicam Rubens Teixeira, né, na frente. Já nas eleições 2024, Gerson Dourão sai na frente na corrida eleitoral. Isso já pelo Doxa, uma outra pesquisa. Apresenta a primeira rodada do Moju, pesquisa realizada no município de Moju, visando as eleições de 2024. Cidade com mais de 83 mil habitantes. Rubens Teixeira seria o segundo, e já Gerson Dourão estaria com 30%. Então fica a mesma, a requer que o público decida o melhor para o seu povo, né? Melhor para você, melhor dizendo. Então são duas pessoas muito talentosas, destaco aqui Rubens Teixeira também, uma grande personalidade, bem como o Dourão, aí fica a seu critério, quem você vai escolher, né? Continuar o trabalho que vem sendo desempenhado pela essa atual gestão. Coloca para mim, por favor, meu nobre amigo Jackson, Guilherme, melhor dizendo, né? Coloca para mim a imagem do novo estúdio, ó, expectativa para você. Sexta-feira, a grande inauguração do novo estúdio, aguarde muita coisa boa no nosso Giro Semanal, no Portal Mojo News, novo espaço, tudo feito para você. Tchau, tchau, bom final de semana, a gente está de volta, se Deus quiser, na próxima. Ah, na segunda tem um giro extra, né? Não é ainda no novo estúdio, o novo estúdio se inaugura na sexta, então aguarde muita coisa boa no nosso Portal Mojo News. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. JY Hotel, PA 150, quilômetro 2, Moju, Pará. Nosso atendimento para reservas funciona 24 horas de domingo a domingo e está disponível pelo WhatsApp 91 99222-3366. Nossas suítes são mobiliadas com camas de casal, duplo, triplo, quadruplo, ar-condicionado, mesa e cadeira de trabalho, frigobar, TV, guarda-roupa, colchões magnéticos, banheiro privado com chuveiro elétrico, sendo toalhas e produtos de higiene pessoal. Dentre os serviços estão inclusos café da manhã, internet Wi-Fi, interfone, segurança, estacionamento, suíte master, pacote romântico. O JY Hotel agradece seu contato. Estaremos prontos para lhe atender e tornar incrível sua experiência na cidade de Moju, Pará. Um sorriso bonito e saudável com limpeza, restauração, facetas em resinas, implantes dentário, aparelho, clareamento, próteses e muito mais você encontra na Clínica Sorriso, na Avenida das Palmeiras 219, no centro de Mojo. Agende agora mesmo uma avaliação pelo telefone 3756-1432 ou pelo WhatsApp 99186-5098. Clínica Sorriso, há 16 anos, com a melhor equipe para cuidar do seu sorriso. Paraíba Importados. Tudo que você precisa, você encontra aqui. Variedades em geral. Louças de todos os tipos. Material escolar. Artigo para presentes. Uma grande variedade em brinquedos. Toalhas, tapetes, redes, mosquiteiros, cadeiras e muito mais. Faça agora mesmo uma visita na rua Benjamin Constant, no Centro Comercial de Moju. Paraíba Importados, o menor preço do Brasil é aqui. Churrascaria Moju Grill, sempre servindo você com pratos deliciosos e aquele rodízio. Aqui você encontra música ao vivo e a Chope da Tijuca, a melhor choperia da cidade. Funcionamos de domingo a domingo, com ambiente climatizado e amplo estacionamento. Venha conhecer a Churrascaria Moju Grill, na PA 150 Almir Gabriel. Venha ao lado do posto Moju VIP. Supermercado Pinheiro, há 30 anos atendendo Moju e região. E sempre com grandes ofertas e novidades. Toda terça é o dia de comprar hortifruti mais barato de Moju. Tem também a quarta da carne com os melhores preços e a quinta do frango. Supermercado Pinheiro, bom atendimento, ofertas e amplo estacionamento para você. Vem pro Supermercado Pinheiro, há 30 anos com você.
Casa do Campo está em Mojô para atender às suas necessidades, com um misto de ferramentas para o uso em geral do campo. Nela você vai encontrar EPIs, pulverizadores, máquinas de solda e eletrodos, churrasqueiras, acessórios e peças para motosserras e roçadeiras, material elétrico e muito mais. Casa do Campo em Mojô, aqui é o ponto certo para o homem do campo. Avenida das Palmeiras, 197 Centro. Fone 91 91 38 94 51. Na Mateus Colchões, você encontra o móvel que a sua casa precisa, além de colchões de boas marcas para o seu descanso merecido. Também você encontra artigos para cama, mesa e banho. E no segundo piso, temos tecidos, corino, espuma para o revestimento do seu carro ou estofado, artigos de decoração, escritório e muito mais. Mateus Colchões, tudo aqui para o seu conforto e praticidade. Conheça agora mesmo a loja Mateus Colchões, localizada na Avenida das Palmeiras, bem em frente ao Sicredi. Há mais de 20 anos com você. Venha agora mesmo para Neném Motopeças, com oficina autorizada, peças no varejo e atacado, e com o melhor orçamento da região. Cobrimos qualquer oferta. Neném Motopeças, localizada na Benjamin Constant, centro de Mojú. Contato para informações 9992 10 15 34. Neném Motopeças, a loja que é referência em duas rodas. Tudo em calçados, confecções e acessórios você encontra na loja Ideal Magazine. Uma grande variedade em produtos com preços que cabem no seu bolso. E o melhor é que você pode parcelar suas compras em até 8 vezes no cartão Fidelidade ou nos demais cartões de crédito. E comprando à vista você ganha 10% de desconto. Facilidade assim só na Ideal Magazine. Ideal Magazine, calçando e vestindo todas as gerações. Economia é pensar no futuro. Agora eu vendo online para seguir juntando dinheiro. Se eu não soubesse planejar, como eu garantiria o futuro dos meus filhos? A gente que é do campo está acostumado com os tempos de incerteza. A melhor coisa que eu fiz foi ter guardado um dinheiro da minha última colheita. Foi dica desse meu parceiro aqui, ó. Numa hora dessas, é bom poder contar com um parceiro de verdade. Vamos planejar as suas conquistas? Invista com o Sicredi. A gente dá valor para o seu futuro.